Fala galera, revólver aqui de pressão Win Gun, tá? Importado pela Rossi, muito real. Esse revólver aqui, pessoal, ele tem por ação de CO2, então você puxa a tala, insere o CO2 aqui, tá? Aperta ele nessa partezinha que ele já vem aqui para apertar o CO2 e ele vai estar pronto para o disparo, tá? Falando um pouco mais sobre esse revólver aqui, né? Ele vem nessa caixa aqui, ó. Certo? Tá o Win Gun, né? Mas ele é importado pela Rossi. Ele acompanha aqui manual, né, de instrução. Ele vem com esse loader, onde você consegue colocar as munições dele. Vou mostrar aqui para vocês. Isso daqui são as munições, ó. Como que funciona, Hugo? Ó, você vai colocar a esfera 4.5 aqui na ponta, tá? E depois carregar o revólver. Então eu vou colocar aqui, ó, vou carregar aqui para vocês verem. Vamos ver se vai dar para ver aí no vídeo. Aqui, vou colocar uma, duas, vou girar ele aqui, 3, 4, 5, 6. Pessoal, esse revólver aqui, ele é todo full metal. Full metal quer dizer o seguinte, que ele tem, se eu não me engano, 70% em partes de metal. O restante pode ser polímero, plástico e afins, tá certo? Ele tem o cano de 6 polegadas, né? Colocando mais aqui, tem ação simples e ação dupla, né? A ação simples seria que você começa a engatilhar aqui, ó, vai puxar ele, peraí que tá travado aqui no safe, tá? Você vai puxar aqui, ó, porque aqui ele tem a trava, ó, se você puxar aqui para trás ele trava, então você não vai conseguir tirar. Depois joga para frente. Então vamos lá, ação simples, vai começar a puxar aqui, ó, ele vai girar, né, e fica semi-engatilhado, depois é só você apertar que ele vai disparar. Ou, aliás, essa é a ação simples, e a ação dupla, onde você só, como se fosse um semi-automático, tá? Então, falando um pouco mais, ele tá marcando aqui 1,5 kg. Será que tem? Pode ser que tenha, porque ele é bem pesado mesmo, tá? Mais informação, atinge 130 metros por segundo, tá? Deixa eu puxar a tela aqui. Ação simples dupla, CO2 12 gramas, vai nele. Alça e massa de mira, fala que é fixa, mas deixa eu ver. Aparentemente dá para você mover ela, então eu creio que não seja fixa, tá? Então eu acho que a alça você consegue movimentar tanto vertical, tanto horizontal. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa. Tem trava de segurança manual, tambor para 6 disparos, tá? Então se você comprar só ela, vai acompanhar o loader, né, onde você coloca as esferas, que eu falei que eu ia mostrar e não mostrei. Vou fazer o vídeo completo aqui para vocês entender. Então esse daqui é o loader, tá? Poucas pessoas utilizam, então você coloca aqui. Se você comprar mais cápsulas, você vai poder utilizar mais facilmente. Agora, se você não comprar, não sei se é muito útil, tá? Então vamos ver se eu vou conseguir usar aqui, ó. Você vai colocar aqui, né? Apertar. Ver se ele soltou. Soltou. Então tá tudo carregado. Não precisa ficar colocando de uma a uma. Mas pra mim isso daqui é uma terapia. Vou até fazer. Isso daqui pra mim é sensacional, ó. Colocar de 1 em 1. Eu acho que essa é a graça de ter um revólver de pressão e poder fazer isso daqui, né? Você não precisa ter uma arma de fogo. Colocou, girou o tamborzinho aqui. E é isso aí, pessoal. Então esse é o revólver modelo W702S de CO2 calibre 4.5 da Win Gun, importado pela Rossi. Então se você gostou do vídeo, já deixe seu like, se inscreva no canal e até o próximo vídeo. Valeu!